Qatar. Mas meu, quem é ainda? Acho que eu vou esperar os caras aqui agora. Vem aqui, Vidó, pra me virar aí. Vem aqui, ó. Pra me virar ali. Sim. Vou bosta que eu vou. Puxar a rabeta dela, Egre. Egre, joga aí de puxar a rabeta. Thank you.
Senta nela, Vedô. Você senta nela aí. Já vira ela ali já, ó. Já vira ela ali passar por baixo. Aqui. Pode virar com calma, hein? Não é nada, não. Sem a cabeça, não. Ah, então, né, dá pra tentar ali embaixo também, tá vendo? Ali, ó. Sobe ali e sobe lá por baixo, ó. Não é melhor, será? Vou tentar esse lá, Fedor. Só pra me conhecer lá. Hã? É, né? Bicho, eu fiquei preso aqui agora. Eita, nós. Que foi tanto negócio aqui? Oh,
ficou aí. Aí. Faiseira, né? Marçal. Marçal, fala aí, filho. O que você quer fazer? Vai fazer daí ao contrário o pneu também? Cadê a cama? Não, vamos fazer a raizeira. Você fez o pneu. A raizeira, o gordinho, depois vê o que vai fazer, ó. Né, vai, faz os dois lá, depois vê o que vai fazer daí. Vai ter pneu, gordinho e raizeira. Deixa o Danilo na frente, porque o bicho é atrapalhado. Danilo, puxa aí. Não, eu faço mil anos que eu não vou no segundo. Ah, então vou bem devagarzinho então. Né? Thank you.
Thank you.
tanto faz, qualquer lugar tá bom. Qualquer lugar, tá bom aqui também, ó. Ligar, né? É, barulho, não gasta nada, favor, né? Olha lá o nível da gasolina lá. Tá bem econômico, hein? Viu lá? Agora, você... ainda, esse tanque dá pra fazer todas as trilhas aqui.
velho? E aí? Beleza? Ai, ai. Beleza? Joia. Bom? Opa! Vou descer a primeira aqui, ó. Ei! Ihu! Ô Marcel! Vai subir ali? Você vai subir? Vamos subir, Fedor? Vamos subir lá? Cara, eu achei que tá descendo a última de lá, é mais forte ali, ó. Eu tava achando que eu tava vindo na última de lá. Vamos tentar subir aí. Ô, oh, vamos tentar subir aí, ó. Vamos, Danilo. Vamos tentar subir aqui. Tentar subir aqui. Aí, ó. Subi? Subi! Vamos lá pra você ver então, se eu não subo de novo. Ó, Danilo, subiu sim. Deixa eu passar aí, Fedor. Ô, Danilo. Subiu sim, né? Fedor. Ô, Danilo. Fedor, e agora? Pra lá ou pra cá? Pra lá. Será? Que quer aguentar seguir? Eu? Acabando a gasolina. Vai lá mais perto. Pra cá, Fedor, lá. Eu não sei, cara. Ah, tá. É verdade, essa é a mesma que já uma vez. Ah, caraca.
Tá aí, ó. Subi. Subi. Vamos lá pra você ver então, se eu não subo de novo. Ô, Danilo, subiu sim. Deixa eu passar aí, Fedor. Ô, Danilo. Subiu sim, né? Fedor. Ô, Danilo. Tentar naquele lugar que eu falei lá. Por que você não entrou lá então? Ué, eu vou... Achou que ia subir, mas era lá mesmo. Era lá mesmo. Não sobe mais não. Vamos voltar lá então. Tá bom, vamos pegar aqui então? Se for aí, vai subir lá em cima de boa nada. Vai. Se for aqui, vai subir lá na área de rio. É, ué. É que também tá sem azul vento, senão pra quê? Coitado, cara, viado. Negócio pra mim. Passar por aqui, ó. Cortei o mato. Tá indo, olha lá, galera. Thank you.
Ay, que no le tengo ya. Okay.